passem tudo, tudo de valor. Eu disse tudo! Isso é mesmo necessário, mãe? Eu prefiro não correr risco. Mas ele é meu pai, não vai roubar a gente, não! Ricardo, ele é trapaceiro. O colar de 24 quilates que ele te vendeu era feito de cenouras. É, mas ele lembrou do meu aniversário. Qual é? Ele convidou a gente, tá se esforçando. Ele deve querer alguma coisa da gente. Ou vender alguma coisa. Ou vender um de nós. Você chegou ao seu destino. É um bairro terrível. O vovô Frank mora mesmo nesse lugar? Podia ser pior. Ele podia morar ali. Olá, família Watterson! Oh. Podem entrar! Ih, desculpa pelos hóspedes. Tá, eu vou mostrar a casa. Aqui é a sala de estar. E essa é a minha casa toda. Ela é... Tá, pode não ser demais, mas é um lar pra mim. E para umas 25 espécies de parasitas. 26, contando com você. É bom te ver, pai. É bom ver a família toda reunida. Eu ia entrar em contato antes, mas meu telefone quebrou. Enfim, estão com fome? Sim! Eu também. Pensei que fosse ter comida depois dessa pergunta. Não, só música triste. Tá bem. Que tal um copo d'água? Claro! Tá indo aonde? Eu pego água nas privadas e fervo aqui depois. Vocês estão pensando o que eu tô pensando? Eu tô. Isso é demais! Vamos embora agora. Peraí, o quê? Ricardo, escuta, eu vou tentar dizer isso do jeito mais delicado possível. Esse lugar é pior que um banheiro químico de um festival de música punk que foi deixado torrando no sol uma semana. Nossa, e qual é a versão pesada disso? Eu detalharia o que os punks fazem lá dentro. Você não entende? Ele mora no lugar apertado, não conhece tecnologia moderna e olha... Dos ratos torrando uma barata numa fogueira? Não, aquilo. Barras na janela. Onde vovô disse que passou todos esses anos? Eu não sei. Só falou que era um lugar em que ninguém podia visitar ou ligar. Não entendeu? Ele estava preso. Não consegue fazer mais nada sozinho. Precisa de rotina, de gente mandando nele. Vamos criar um ambiente familiar pra ele. Onde? Em casa. Temos que levar o vovô Frank pra casa. Nossa casa. Olá, Anaís! Que gentileza de vocês me chamarem pra... É senhorita Watterson pra você, ladrão! Agora vem comigo, que não tem dia todo! Grossa! Seguinte, você vai entrar. Com o nariz limpo, cabeça baixa e bom comportamento, sai daí a tempo pra minha cerimônia de formatura. Ok. A operação fazer o vovô Frank se sentir em casa transformando a casa numa prisão começou. Eu devia pensar num título mais simples. Oi, Nicole! Não estou atrasado para a janta? Passa pra cá! É... Valeu. E o resto? Oh. Exagerou. Desculpa. Cuidado lavando essa camisa, tá? É seda legítima. Então, cadê todo mundo? Ei, que cara é essa? Tem recepções mais calorosas em convenções de iglu. E elas existem mesmo, aliás. Que tal você fazer um drink? Veste isso. Presente? Que gentil. Acho que escorreu uma lágrima. Se bem que a minha cara tá molhada, é difícil dizer.